barulho de batida é essa? É, cara, tão fazendo aqui lá. Aqui do lado tá tendo um. Com. Como é que pode dizer? Construção. Tá foda o barulho, mas né? Vamos seguindo. Vamos jogar em qual posição, gurizada? Michel MCA. Cara, seguinte, eu vou abaixar o volume, acho que é por isso que eu tô gritando, velho. Agora sim, acho que tá melhor, né? Tá melhor? Ficou? Prefiro agora assim, cara. Tá melhor assim, sem gritar? Tu acha mesmo que tá melhor assim, cara? Tu acha que tá melhor assim? Então tá, cara! Vamos lá pro jogo, gurizada! Vamos pro jogo, vamos escolher 4-3-3, vamos ver. Neymar, velho! Eu tirei o Neymar! Eu já vi cara fazendo a demo do FIFA 16 e não tiraram o Neymar. E eu tirei o Neymar de primeira, cara. É nóis, velho. É nóis. Eu tirei de primeira, o mestre. O capitão, o Neymar. Neymito. Lembro sim, Matheus. Lembro sim, cara. Seja bem-vindo aí. Levou susto. Beleza, galera, vamos lá. Goleiro, quem veio? Olha aí, velho, quem eu escolho, cara? Quem eu escolho? Tem que pensar nos próximos que virão. Vamos tentar fazer uma Barclays Premier League. Então eu vou pegar um goleiro que joga na Inglaterra, né, gurizada? Ah, beleza, vou pegar os zagueiros aqui. Skirtle, Penacha, joga no Bayern. Vou pegar o Skirtle, eu quero fazer um bagulho louco, né? Aí, ó, da Inglaterra. Outro zagueirinho. Isso é da Inglaterra, velho. Ninguém da Inglaterra. Ah, aqui, Company. Cadê o Hulk? Hulk não veio. Hummels é foda também, joga muito. Skirtle é ruim. Fudeu. Modric melhor que Neymar. Porra, velho, agora você me falta porra. Ei, caralho. Vamos ver aqui na Inglaterra. Não vem ninguém da Inglaterra agora, que delícia. Vamos ver brasileiro, então. Racinha, Fofran. Escolha aí, gurizada, quem eu pego? Vou contar com a ajuda de vocês. Vocês vão estar escolhendo os jogadores aí pra mim fazer a escalação. Então fala aí, gurizada, quem eu escolho daqui? Vai por vocês agora. Vai por vocês. Qual deles? Abate, Fofran, Rafinha, Maggi ou Barragan? Rafinha, Abate, Fofran. Cada um fala um, daí não me fode, né, gurizada? Escolha um. Escolhe o Abate. Abate, todo mundo tá falando Abate, cara. É porque o Abate, velho. Por que não o Fofran? Por que assim o Abate? Por causa do Pac, que eu não sei o que é. Abate, mano. Beleza, gurizada, vai de Abate, então. Lateral esquerdo. Oh, as Aspilicueta, cara. Desculpa aí, essa aí vocês não vão escolher, porque as Aspilicueta é do Chelsea, cara. Chelsea, né, velho? Chelsea, porra. Vamos lá. Aí vou deixar pra vocês. Quem eu escolho aí, gurizada? Isso aí também parede. Bender, Gomes, Guarim, Ilherra Mendes ou Tider? Qual deles eu escolho? E enquanto vocês escolhem aí, gurizada, quem não tá seguindo ainda, siga. Clica no coraçãozinho aí. Olha, esse aí foi gay pra caralho. Mas clica no coraçãozinho aí que vocês vão estar seguindo o canal, gurizada. Eu não vou perder nenhuma live, nenhum vídeo, nenhum canal da 4 e é nóis. Gomes, Bender ou Ibarra. E aí, Bender. Beleza, Bender, cara. Guarim. Porra, vamos deixar mais um pouquinho. Mano, Bender ou... Tá, Bender ganhou, cara. Tem muito filho do Bender. Foi, Bender. Meio central. Paragonizada aí. Escolha aí. Tider, Poli, Guarim, Iturrafi ou Bertolatti? Parece meio Tcholatti, mas não é. Bertolatti. Que piada foda, hein, gurizada? Porra, sou um comediante, velho. Que loucura esse comediante. Coraçãozinho bonito, né, cara? Olha que bonitinho, cara. Olha. É só seguir aí, ó. Olha o coraçãozinho no meio do headset, cara.
Poli é bom. Poli. Eu não quero saber se ele é bom. Quero saber qual vocês querem que eu escolha. Eu fico ignorante? Tá, não fui. Fui? Não fui. Tá, beleza. Vamos lá. Guarim. Tá, Guarim. Vai Guarim, então. E aí, vamos de. Fábricas, gurizada. Não vou nem perguntar, né, gurizada? Fábricas. Já vamos todos os atacantes. Ei, caralho. Escolha aí, gurizada. Qual deles? Vieto, Bealvue, Dramit, Menes ou Palácio? Qual deles? E aí, quem eu tiro, quem eu coloco, quem eu faço aí? Qual deles? Bebê, como é que é? Tá, isso aqui tá pegado, hein, gurizada? Vamos andando. O que tiver mais, aí eu pego. Bealvue, ele é rápido. Bealvue, eu acho que Bealvue tá ganhando aí. Bealvue, Fábricas. Será o Palácio? Não? Bealvue. Menes. E agora, cara? E agora me complicou. Vou falando. Bealvue. Menes, Bealvue. Ah, tá pegado o negócio, cara. Bealvue, cara. Só porque falar que o cara é rápido, eu gosto de jogador rápido. E agora, gurizada? E agora? Agora tá fudido o bagulho. Agora nem complicou a vida de vocês. Realmente, Marciano, hoje a galera realmente resolveu comentar. Até é bom isso, cara. Porque, tipo, em jogo de terror, até a gurizada é mais calma. E até é bom ser um pouquinho mais calmo, porque eu preciso jogar e prestar atenção. Agora FIFA não, cara. FIFA é um jogo pra se comentar, FIFA é um jogo pra trocar ideias. Então tá ótimo, cara. Gostei mesmo de vocês estarem aí comentando comigo. O do meio, Honda, Babiane, qual? Olá, gurizada, vamos lá. Honda, Feioli, Honda, Babiane. Qual? Honda, Feioli. Gurizada, vou tirar uma foto aí que tá bonito, cara. Tá bonito essa live, tá bonito. Fale aí que eu vou botar no. Aí. Bealvue, qual? Beleza, foi. Boa, garoto. Vai pro Instagram. Quem quiser ver essa fotinho, vai estar lá no Instagram. MarlonNTG. Beleza? Vou passar todas as redes sociais por enquanto, já que é o último jogador. Com/MarlonBDV. E YouTube também. Vou passar todas as redes aí, gurizada. Só seguir lá. E agora, velho, e aí? Qual vai ser? Babiane? Tá pegado, cara. Não sei qual escolher. Babiane. Tá, gurizada, tá escolhendo a full aí. Vou só botar no Insta aqui, gurizada. Demo de FIFA 16. FIFA 16. Bombando na live. Aí, gurizada, vou escolhendo aí. Vamos lá. Boa, vamos lá. Compartilhado no Facebook, Twitter de Canal da Quatro. O cara sabe correr, Feioli, Babiane, Feioli. Agora, será que foi Feioli mesmo? Feioli, gurizada, vamos de Feioli então, gurizada. Aí escolhemos sair nosso time. Vamos pegar os reservas aí. Olha aí, tem mais, gurizada. Tem os reservas. Qual vai ser os reservas? Reservas aí, goleiro, reserva, qual deles? Tá bem pegado esses goleiros também, cara. Tá bem difícil escolher.
Tá bem difícil de escolher, então conto com a ajuda de vocês também, hein, gurizada. Vamos lá. John RJBR, eu baixei o FIFA na PSN da Nova Zelândia, gurizada. Baixei na PSN da Nova Zelândia que já tá liberado. Slagen, cadê o Slagen? Stegen. Beleza, foi Stegen. E o próximo, gurizada, quem vai ser? Estão pegando bem. Tá bem pegado mesmo, gurizada. E aí, quem vai ser o próximo agora? Qual vai ser? Escolha aí. Mateu. Ah, Mateu, boa. Acho que vai ser Mateu mesmo, cara. Acho que dessa vez vai ser Mateu, cara. Onde Mateu? Mateu, beleza. E agora, gurizada, e agora, Dante? Será que eu pego Dante? O que vocês acham? Dante ou Alonso? No PES, o Dante é fodástico, velho. No PES, o Dante é um monstro. E agora no FIFA. Eu não sou muito acostumado a jogar no FIFA, cara. Então, me ajudem na escolha aí, gurizada. Me ajudem. Dante mesmo? Será? E agora, gurizada? E agora? Quem eu escolho? Dante, beleza. Vamos lá, e agora? Será que eu escolho essa barrada? Gurizada, vocês que jogam mais FIFA aí, Ultimate Team, eu não tô muito acostumado. Qual é a diferença do dourado pro prata? Tem diferença? A das casas ser dourada, bronze ou prata? Me falem aí, a diferença do prata e do dourado. Me falem e já comentem também qual jogador eu pego agora. Já vou comentando aí, gurizada, pra me ajudar aí na parceria, na hombridade, digamos assim, né? Então me ajudem, né? Salah, quem é o Salah? Salah do Chelsea. Por que ele, cara? Por que ele? Salah! E agora? Hernanes? Será? E agora? Valeu aí por falar que a cor é a qualidade do jogador aí, Bidu Vitex, desculpa. E agora ficou difícil. Agora, gurizada, me ajuda aí. Hernanes. E agora, o que vocês acham, gurizada? Hernanes mesmo? Será? Hernanes? Beleza, vou de Hernanes então, gurizada. Vou por vocês. Vamos ver se esse timezinho vai ser bom. E agora, gurizada? Eu acho que eu não escolhi Hernanes, eu escolhi errado. Puta merda, escolhi errado. Agora foi. A Suárez, né, gurizada? Desculpa aí, mas... Suárez é Suárez, né, cara? Suárez, olha a habilidade do Suárez, velho. Olha a habilidade do Suárez. Sem dúvida. Mas eu não escolhi o cara, velho. Escolhi o errado, velho. Puta merda. E agora, Gervinho? Será? Gervinho ou Remy? Remy. Remito, né, cara? Remito do Chelsea. O cara é um mito. O cara joga demais, velho. Ele corre demais. Remy, né? Me diga que sim. E aí, gurizada? Remy? Cavani? Bate o Cavani, né, gurizada? Não tinha visto o Cavani lá. E agora? Agora vai dar briga. Cavani ou Remy? Ou Gervinho? Meu Deus! Cada um diz um.
Gervinho corre muito, mas o Remy também, não? Deixa eu ver a velocidade. Onde é que diz a velocidade, cara? É pace a velocidade? Deve ser, né? Porque tá 90 ali. Pace é velocidade, né, gurizada? Só me confirmem isso. Me confirmem a velocidade. Velocidade é pace? Remy, galera. Remy, então, mais que eu tenho... Tô com os jogadores do Chelsea aí, né? Ele vai dar uma loucura. Nossa, velho, tá difícil esse aí. Esse tá difícil aí. E agora? E agora, gurizada? E agora? Qual vai ser? E agora, gurizada? Qual vai ser? Eu não sei como é que eu fiz isso, mas eu troquei ali, não tá dando papel. Eu caguei tudo, eu acho. Cadeado, ele é mais rápido. Cara, eu não sei se é que eu mexi, mano. Tá parecendo as habilidades deles, cara. Beleza. Muda no RS. Ah, valeu aí, qual é o teu nome? Muda na RS, Bidu Vitex, valeu, cara, valeu mesmo pela essa ajuda aí, foi muito gratificante essa ajuda, porque eu não sabia mesmo. Que lobagem, gurizada, que lobagem. Põe o quadrado. E agora, velho? Quadrado, Firmino, quadrado. E agora, gurizada, quadrado. Quem não tá seguindo aí, gurizada, seja bem-vindo e siga aí pra não perder nada. E agora, gurizada? E agora? Quem eu coloco? Quem vai agora? E agora? Quem vai? E agora, gurizada? Quem eu boto? Tá foda agora. Será que eu boto um goleiro? Será que eu boto quem? Ou boto de marinha aqui? Boni é bom então. Ó, tá grande foda. Mudei aqui, cara. Boni. Romário. Léo Ferreira, zoeiro, cara. Zoeiro você, hein? Zoeiro. Ronaldinho Gaúcho. Beleza, a gurizada tá cooperando. Vamos lá com o Boni. E agora, gurizada, me ajuda aí. Olha, o Gervinho voltou. Eu acho que o Gervinho quer ser do time, hein? Será que eu boto o Gervinho? O que vocês acham? O que vocês me dizem? Boto o Gervinho ou não boto o Gervinho? E aí, Gervinho ou não Gervinho? Gervinho ou não Gervinho? E agora, gurizada? E agora? Que... Como é que eu posso falar? Que indecisão, cara. Gervinho? Onde Gervinho, então? Gervinho? Batsuber ou Gervinho? Cara, olha a velocidade do Gervinho, velho. Persite. Nossa, velho. Cara, mas olha a habilidade daquele Batsuber. O cara parece bem bosta. Ah, aquele zagueiro. Viajei. Esqueça o que eu falei. Servir Totti, bota Totti. Persite. Persite, cara. Só porque tu insistiu muito. Richard Melo, verdade, cara. Com o Pelé é melhor. E agora, Balotelli. Olha o Balotelli ali. Balotelli, gurizada, desculpa, botei Balotelli porque ele é inglês e Balotelli é... Eu sou fãzaço do futebol dele. Agora com vocês, gurizada. Última escolha, será que eu boto o quê? Boto um atacante, boto um meio de campo, o que eu boto agora? Acho que eu já tô com muito atacante, né, gurizada? O que vocês acham? O que eu boto agora? E aí, gurizada, o que vocês acham? Não me deixem na mão. Já tô com muito atacante, o que vocês acham que eu coloco agora? Se eu seria uma boa. Lacazette. Nossa, o maluco ali tá empolgado, velho. Nossa, mas cara, eu já tenho atacante pra caralho. Foda-se, botar mais atacante, é isso? Vocês querem isso? Tipo, foda-se, bota o atacante que vai bombar nessa merda, é isso mesmo?
Lacazette. Beleza, ganhou o Lacazette. Lacazette, fechamos o time. Agora o técnico. Meu Deus, quem eu boto de técnico aqui? Boto o Cole por ser da Inglaterra, por ser inglês? Ou não? Ou boto o Flores por trabalhar... Ou Van Gaal, acho que Van Gaal, né? Van Gaal trabalha na Barclays, acho que ia ser melhor. Van Gaal? Van Gaal? Van Gaal? Van Gaal? Van Gaal? Van Gaal, né? Van Gaal trabalha na Barclays, é o melhor aqui, pelo que parece. Van Gaal, vamos fechar esse time aqui, vamos pra partida, gurizada. Aê! Fechou! Fechou o time. Ó o top player. Barclays. Vamos editar esse time aqui, bem zoeiro. Vou botar, deixa eu ver. Vou botar o Remy aqui. E agora, cara? E agora que eu tiro, que eu boto. Tá foda, hein? Ah, meu ataque vai ser isso aí, cara. Eu tô nem aí. E foda-se, tá ligado? Ali é tudo Inglaterra. Faz tudo, né? Aham, joga na Inter. Vou botar o meio aqui. Técnico da Holanda, Van Gaal, 3-4 Soares. Titular, Luquete. Velho, a live tá bombando. Vocês são foda, gurizada. Valeu pelo, por todos aí que estão acompanhando. Eu não tenho muito meio de campo, né, gurizada? Ô, gurizada, desculpem aí. Anubice, mas RM seria meia-direita, certo? Só me confirmem, é meia-direita, certo? É meia-direita, quadrado aqui, ó. Vamos ver aqui. Tem que deixar o bagulho bem coerente, tá ligado? Coloca o Soares titular, já botei. Soares titular, a live tá muito foda, meu Deus, valeu, Diego, valeu, cara. Isso aí, a live só tá tão foda, cara, por causa de vocês, velho. A live só tá tão foda por causa de vocês, só acho que minha motivação tá hoje. A motivação tá em vocês, sabe? É por isso que a live tá foda. Se tivesse podre pra caramba, se não tivesse ninguém pra assistir, eu ia estar aqui, ó. Tá ligado? Mas não, cara, tá foda porque vocês estão me ajudando. Isso aí deixa o jogo muito foda. O Dante no lugar do... Não! O que eu fiz? Skirtle, beleza. Aí no meio ali eu boto quem, cara? Ó, Balotelli, Balotelli, pá, Balotelli vai querer entrar, velho. Ali, ó. Neymar, Soares, quadrado. Fábregas, Guarín. Cadê o Fábregas? Eu nem lembro do Fábregas, eu tenho Fábregas. Ali o Fábregas, cara, eu tô viajando. Ô, cara, Bidu Vedu, caceta. Bidu Vitex, muito obrigado, cara, tu me ajudou, eu vou fazer tua formação porque eu curti, cara. Cadê o Guarín, aquele viado? Cadê a porra do Guarín, velho? Porra, não tinha visto, velho. Guarín Fegui. Que? Fegui. Cacete, velho. Cadê o Fegule? Cara, acho melhor fazer isso, tá ligado? O que vocês acham? Botar isso aqui, tirar o Guarín, deixar o Guarín na reserva. O que vocês acham? Seguro titular, botei. RB, eu não tenho mais RB, tá ligado? Fudeu. Vou tirar isso aqui, deixar, botar o Balotelli. Tirar o Salah. Botar o Lacazette, que vocês gostam, né? Tá bom assim. Tá bom assim, gurizada, é isso aí? Não tá muito, né? Mas acho que vai. Goleirinha, isso aí. Tirar o quadrado?
Tá bom assim, beleza, vamos pro jogo. Vamos lá, gurizada, vamos pro jogo. Jogar contra o... Pegar leve, gurizada. Já que eu vou jogar no modo lendário, eu vou jogar contra o Sanders FC pra ver se o time tá bom. Pra testar, depois eu jogo contra o melhor. Ah, belibaca! Oh, cara, como assim, velho? Eu pego um time com patrocínio Xbox jogando PS4. Pô, que zoeira é essa aí, ô... Oh, EA Sports, porra, velho. Lendário, certinho. Eu vou botar sem chuva agora, que a gente já viu com chuva no outro vídeo. Tá, o time tá certinho, é isso aí. Vamos pra partida então, gurizada. Vamos pra partida, vamos pra partida. Madara, Madara 9087. Coloca o Balotelli no banco. Botei no banco, cara, botei. Deu treta, ferrou. PS4 versus Xbox One. Agora vai dar treta, ferrou mesmo. Ora, velho, tem uns treinamentos diferentes, curti isso. Não! Deu certo, deu certo. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Bolão? Nossa senhora, vamos pro jogo, que isso aí até pra ser vergonha, tá ligado? Tá calipado, Xbox. Salve aí, Thiago WWE123! É nóis, gurizada! Sejam bem-vindos e quem não tava seguindo ainda, siga aí. Que você não vai se arrepender, não vou perder nenhuma live. A live tá foda demais, cara. Eu acho que é a melhor live que eu já fiz. Vocês são foda, gurizada. Melhor live, melhor live, melhor live. Pra ver os tatus dos jogadores. Manda outro salve. Salve aí, Diego Play. E vamos pro jogo, gurizada. É modo lendário. É Ultimate Team, com o time que a gente montou aí com a gurizada que tá assistindo, os seguidores da Notec Games, os famosos notegueiros. Então é o time dos notegueiros isso aqui, gurizada. Notegueiros CFC jogando contra um time que eu não sei qual é, mas que a gente tem que ver se eu vou jogar bem, porque é modo lendário, lendário, né? Lendário, né, cara? De lendas. Ó, velho, não passa assim, velho. Passa direito essa bola. Ô, Tejiga, dá replay depois que ver as fases dos jogadores. Faz 7-1, pô. É, como se fosse fácil fazer 7-1. Vamos lá, vamos embora, vamos embora. Vamos lá com o nosso timezão. Nossa baita seleção aí. Pega esse cara. Meu Deus! Caralho, velho. Pega esse cara. Pega esse... Velho, minha marcação, eu tenho que lançar esse jogo e ter um modo de treino. Porque, velho, minha marcação é muito ruim. Notegueiros domina, tá ligado? É nóis, mano, é nóis. Notegueiros rules. Ô, cara, eu tô... Ai, ai. Desculpa, gurizada, eu não ser tão bom, tá? Desculpa. Mas vamos lá, já vira essa merda ainda. Porra, cara, vamos lá que a gente vai virar essa merda. A gente vira essa merda, que é no tag, porra. Neymar. Vamos lá, que bolão pro Suárez. Minha marcação é meio bosta no FIFA, cara. Caralho, caralho. Vou marcar em cima essas caralhas. Fudeu, fudeu. Entrou na área, fudeu. Cara, eu tava a fim de botar um pé. Segura o R1 pra marcar. Eu seguro o R2, cara. Eu troquei pelo R2. É, galera, tá foda o negócio. Mas eu vou pegar o jeito ainda, gurizada. Isso é porque eu tô no começo do FIFA. Aff, mano. Gonzalo Pineda. Clint Dempsey. In midfield, they've got it back via an interception. Meu Deus, cara, a marcação deles é muito foda.
2-0 pro Xbox, exatamente. Olha lá, Neymar livre. Livre, Neymar. Bateu! Chuta! Meu Deus, que goleiro é esse, cara? Que goleiro é esse, cara? Ah, não, velho. Ah, não. Que goleiro desgraçado é esse, velho? Porra, não me fode assim, porra, velho. Que defesa foi essa, mano? Ovão de cabeção. Nossa, que chute de rosca foi essa? Bate fora da área. Pum, escanteio. Tamo melhorando, tamo atacando. Segura L2 e durante. Segura perto do quadrado X com o analógico para o lado. Beleza, vou tentar fazer isso. Toma! Ah, velho! Foi! Ah, goleiro! Filho da mãe! 33 pessoas assistindo, sejam bem-vindos, gurizada! Tô melhorando a marcação! Se inscrevam, sigam e façam um escambau aí, se vocês ainda são novos no canal. Vamos lá! Vamos lá, tem que prender a marcar. It's a diagonal ball to switch the play here. Tem que esperar eles virem. Vou pegar essa bola, cara. Meu Deus, cara, estão me botando na roda. Eles querem me ganhar mesmo, esses desgraçados. Boa bola! Olha lá. Meu Deus, cara. Boa, Soares. Ah, não foi. Cara, tem que melhorar a marcação no FIFA pra caralho, velho. Pode crer, velho. Fala, galera, boa tarde. Alguém da plataforma Xbox? Velho, não. Eu não sou da Xbox, então vê se alguém aí, algum seguidor, é... Mas, né, segue aí, cara, se tu é novo no canal aí, segue aí, tamo junto. Boa, vamos lá. Fábregas, pro Soares, tô melhorando a marcação, obrigado pelas dicas, gurizada. Obrigado, ó o Figueroli, driblou todo mundo, vai bater, defendeu o goleiro, vamos lá, pra área, bateu, não foi, Figueroli, que emoção, cara, que emoção. Eu vou fazer, cara, vamos lá. As picuetas. Impedido, cara. Não, seu juiz. Bandeirinha, etc. Segura ele dois e durante segura, aperta o quadrado X com o analógico para o lado. É um dos dribles que o jogador Neymar faz. L2 durante segura, aperta o quadrado X. Com o analógico. Para o lado. Vamos lá. Meu Deus, cara. Não. É a meia-noite que sai, é pra sair meia-noite, uma hora, por aí. Boa. Vamos lá, vamos marcar essas caralhas. Tira a bola daí. Eu tô aprendendo a marcar, cara. A moral é não ser afobado, esperar os caras virem. Tô aprendendo. Boa bola. Olha ali, que bolão pro Soares. Que bolão pro Neymar. Olha o Neymar. Ah, Neymar. Ah, Neymar. Se não, Neymar. Pega. Ah, agora caguei tudo, eles estão vindo com tudo. Marca em cima, pra fora. Fala, Gaviões. Também sou Corinthians, irmão. É nóis. Galera, tá confirmado pra todas as plataformas dia 8, ou seja, amanhã. Então é pra lançar amanhã pra todas as plataformas. Agora não sei se só pra Gold, porque o PS foi só pra Gold. Mas vamos ver, né? Terminou o primeiro tempo, é isso?
Ah, 2-0, que medíocre, cara. It's the start now of the second half. Boa! Boa bola! Olha ali que bolão! Que bolão! Tira a bola daí! Here comes Clint Dempsey. Meu Deus, cara! Tira. Meu Deus! Ah, marcação! Sem afobamento, sem afobamento! Sem afobar, sem afobar! Tira a bola daí. Viu, cara? Eu melhorei depois, tá ligado? Eu melhorei. A moral é eu me acostumar com o bagulho. Não tomei mais nenhum gol. Melhorei na marcação. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Modo lendário é foda, gurizada. Então, gurizada, se vocês gostaram do vídeo, deixem o like aí pra ajudar. Vai ajudar bastante deixando o like. Se inscrevam no canal se vocês são novos aqui. E sigam também nas redes sociais, tá o link na descrição, tá o link aí na tela. Então, só colocar aí no Facebook, Twitter, etc. e seguir, gurizada. Então, nos vemos no próximo vídeo, espero vocês tenham gostado. Vejam os outros vídeos aqui do canal, que tá aparecendo na tela. Obrigado e falou!